organizador de geladeira de acrílico é uma ferramenta prática e funcional para quem deseja manter a geladeira limpa, organizada e otimizar o espaço disponível. Feito de acrílico resistente, o organizador é durável e suporta o peso dos alimentos. Além disso, sua transparência permite que você veja o conteúdo de cada compartimento sem precisar abrir ou mexer em tudo, ajudando a manter a organização. Ele é especialmente útil em geladeiras menores ou quando há muitos itens para armazenar. Eles podem ser usados em armários, despensas ou em qualquer outro lugar onde você precise de organização. Eles são ideais para armazenar alimentos, bebidas e até produtos de limpeza ou utensílios pequenos. Você pode organizar frutas, vegetais, laticínios e outros produtos de forma ordenada, evitando a bagunça. Esses organizadores são eficientes, facilitando o dia a dia e ajudando a preservar os alimentos por mais tempo. Comente "eu quero" para receber o link.